todos, bem-vindos a mais um Design para Debate. Este ano é o último da série com convidados. Vamos ter um muito especial sem convidados, não é? No dia 1 de junho, portanto este não acaba aqui. Bom, queria voltar a fazer os agradecimentos ao SAS, daqui um bocado já traz os nossos refrescos para a tarde. À ODE, que tem estado aqui também a dar-nos um apoio na impressão dos materiais e nos cartazes, tudo isso, e muito particularmente também à Oficina de Audiovisuais, ao Sérgio Dantas e ao Sérgio Veloso, por todo o apoio que nos prestam sempre nesta disrupção que a gente cria aqui em levar ecrãs para sítios estranhos da escola. Vamos ver, tem-se aguentado o nosso mobiliário, acho que está a passar alguma prova de esforço, vamos ver se ainda se vai aguentar até 1 de junho, pelo menos. E hoje temos o Manuel Amaral Neto connosco, foi estudante aqui desta escola também, foi aluno da professora Teresa Frederica. Aqui. E acho que ali, se calhar, do Fernando Poeiras também. Não, não. Tiveste sorte. Tiveste sorte. Isto é para cortar do vídeo, esta parte. Bom, e temos o grupo que fez o trabalho sobre o Manuel e que vai fazer. Quem é que vai fazer a apresentação? Ok, obrigada a todos. Até já. Boa tarde a todos. Hoje iniciamos o último seminário para debate, onde vamos receber um designer português, natural de Lisboa, ex-aluno aqui na ESAD e mestre em design de produto pela ECAL, na Suíça. Em 2014 fundou o From Industrial Design, com dois colegas seus da ECAL, e hoje em dia é diretor criativo do estúdio de design Útil. Antes de terminar, queremos agradecer a todos a vossa presença e desejar um bom seminário. Olá a todos, boa tarde. Antes de mais, muito obrigado pelo convite. É um privilégio estar cá, uma escola que eu gosto muito. Onde eu passei os ótimos 5 anos, na altura eram 5 anos, foram muito bem passados. E é sempre um prazer. E é sempre um prazer voltar cá. É um verdadeiro prazer vir cá. Eu venho-vos aqui contar um bocadinho o que é que se passou desde então. E este é um mapa de pins de fábricas ou artesãos ou pessoas que são interessantes para produzir coisas em Portugal. Que eu fui fazendo quando regressei a Lisboa em 2014. E vou explicar como é que eu lá cheguei. Entrei em 2001 para a ESAD, na altura era estagiado, acabei em 2016. Entre botões que não faziam nada e baldes para apanhar fruta, foram 5 anos onde deu para experimentar muita coisa. E acho que a grande diferença para quando encontrei outros colegas designers noutros sítios, acho que foi o sentido crítico que trouxe deste gado. Não tanto em termos de capacidades técnicas, mas mais no sentido de saber criticar os porquês e os porquenões das coisas. E isso era muito interessante e foi muito interessante balizar-me com outros quando discutia projetos, designs. Logo a seguir à licenciatura fui para Milão, fui trabalhar com um designer japonês que foi para lá nos anos 60, que é o Isao Zoe, que já faleceu. Ele é muito conhecido por ter desenhado nos anos 70 a Heavy Lamp, que era um candeeiro que ele utilizava para clientes já existentes no mercado, porque é um cut and paste de produtos. Mas o trabalho dele era muito técnico. Ele desenhava entre cadeiras de escritório, que foi um projeto para o qual fiz parte, quando lá estive a estagiar, até fornos cerâmicos
tem metros e metros para cozer lajes de grés. Ele tinha uma abordagem muito técnica, mas ao mesmo tempo, sendo japonês, também tinha assim uma visão das coisas muito, muito curiosa, muito fora da nossa cultura. E aprendi, obviamente, imenso, sobretudo em termos de disciplina e método, que foi sem dúvida 6 meses muito interessantes. Entretanto, vim para Lisboa, depois estive cá entre trabalhos, pescados, por fora do que eu queria fazer da vida, e em 2009 vou novamente lá para fora. Nesta altura vou para Roterdão, ao abrigo de um programa que havia, que era o InnovArte. Em Milão estive com o programa da Vinci, que era para receber licenciados. Em Roterdão estive com o InnovArte, que já não existe, infelizmente. E fui trabalhar com o designer, que é o Chris Cabo, que tem um dos seus projetos mais conhecidos, esta Sticky Lamp, que ele fez, que foi depois editada pela Vogue Design. E fui para lá porque era um ateliê muito pequeno. Nesta altura, os holandeses tinham uma abordagem muito hands-on, não tinham, gostavam de testar. Na altura, o Design Academy tinha muito a dizer para aquilo que era a produção, ou para aquilo que era o design nestes anos 90, finais dos anos 90. E o Chris Cabo era um bocadinho aspecto disso. É uma pessoa que conseguia fazer tudo sozinho, praticamente, mas tinha uma flexibilidade enorme para ligar diferentes tecnologias. Este era outro candeeiro suspenso, que era superado parcialmente. Superado no vidro. E depois tinha um gesto final que era só apertado com um grampo no topo. Portanto, havia um pré-molde e depois a forma final era definida por esta peça super técnica que fazia depois, resolvia depois a questão toda da suspensão. E quando estive lá, antes de sair, ainda fizemos este projeto que era um banco circular que nasce num tronco, que é tudo cortado às fatias, e há em trapézio, e depois enrola e conseguimos ver os veios todos da árvore em círculo. O que é interessante deste projeto é que quando entrei em 2009, no início, ele tinha lançado, olha, temos aqui uma comissão para fazer um espaço à medida aqui para um museu, que havia lá, que é o Vita de Vita, um museu contemporâneo. E tinha lá um espacinho que era o Shared Space, onde eles convidavam pontualmente designers ou artistas para desenvolver intervenções naquele espaço. Nós fizemos, sei lá, tivemos meses e meses naquilo, entre tentativas e erro, até que, não lembro perfeitamente, um dia ele andava, não dizia nada, andava assim só de um lado para o outro, e de repente... Epá, tenho aqui uma ideia, não sei o quê, não sei muito bem, estou um bocado nervoso com isto. Olha lá. E depois cortámos uma fotografia de um tronco, de uma prancha de madeira, um Photoshop, uma coisa assim, e cortámos a X-ato e pusemos aquilo tipo assim em círculo. Olha lá, isto era muito fixe fazer um banco com isto. E ele ficou todo excitado a pensar como é que eu resolvo isto. Depois passámos não sei quanto tempo à procura de carpinteiros e marceneiros para produzir isto, porque era uma peça muito grande de madeira ainda para se cortar e para, por causa das compensações, por aí fora. Mas foi um processo super interessante, sobretudo porque andámos por todo lado, tentámos coisas, era um coffee shop, era não sei o quê, e depois acabámos por fazer uma coisa esteticamente super simples. Depois havia uns pormenores, havia uma parede pintada com tinta magnética, onde as revistas e as publicações do museu estavam fixas, portanto, estavam coladas, portanto, quase que se podia tirar as revistas, elas aguentavam-se lá. Portanto, foi assim um processo muito, muito orgânico, muito imprevisível quase. E Roterdão não trouxe só isto, também, ao mesmo tempo que estava lá,
havia amigos meus, um deles o Bruno, que também estudou cá comigo na altura, o Bruno Carvalho, que tinha tirado cerâmica cá, o Paulo Selmayr, também estava na altura em Eindhoven, o João Valente, havia uma série de outros designers que também estavam lá. E nós, em 2011, decidimos todos alugar uma carrinha, fazer uma galeria lá dentro e ir para Milão, para Berlim. Então arrancámos para Berlim, lá dentro, para mostrar projetos que tínhamos desenvolvido enquanto estávamos lá. Portanto, enquanto trabalhava no Chris, ia fazendo desenvolvendo ideias minhas e entre nós montámos este projeto colaborativo, que se chamava Made Out Portugal, que era simplesmente isso, mostrar a design de trabalho de portugueses. Mostrámos por duas vezes, que foi durante duas edições da Dutch Design Week, em Eindhoven. Duas vezes, e depois fizemos esta apresentação em Berlim. Portanto, foram tempos muito interessantes, sobretudo porque e fui conhecendo um monte de pessoas diferentes, trabalhei com pessoas daqui, deste lado, de lá, outras pessoas de Lisboa, portanto foi sem dúvida dois anos muito, muito interessantes. A seguir a isso, foi pouco tempo, foi exatamente a seguir, decidi voltar a estudar, portanto tinha acabado em 2006, pensei, olha, isto agora é uma altura para voltar a estudar, já percebi mais, já acho que sei um bocadinho mais disto, como é que isto funciona e tal. Agora vamos lá experimentar, tirar o mestrado e ver o que é que daqui sai. E fui para ECAL, na Suíça, e encontrei uma escola muito, muito particular, que é uma escola como muitas destas escolas, como a Eindhoven ou o Royal College of Art, por aí fora, funcionam quase como se fossem empresas, em que o produto somos nós, é o nosso trabalho. Portanto, nós temos que fazer o trabalho, de certa forma, não é? Que fala um pouco a linguagem ou aquilo que a escola quer vender para angariar novos alunos. E neste contexto da Suíça, onde são todos incrivelmente metódicos e planeados e muito empreendedores também, apesar disso não passar muito cá para fora, até passa, há uma série de exemplos bons que poderei falar mais tarde. Eles tinham uma coisa muito interessante, que era, eles tinham uma capacidade de angariar projetos com marcas estabelecidas, como foi, no nosso caso, trabalhámos com a Cassina, que é uma marca típica de mobiliário italiana, portanto, começaram nos anos 30, ou uma coisa assim, a desenhar interiores de navios, ou o que é que foi, até mais tarde, e mais recente, e ao longo do tempo começaram a reeditar os clássicos de Charlotte Perriand, do Corbusier, por aí fora, e mais recentemente, nos anos 70, Magistretti, Cassioni, por aí fora. Portanto, era uma oportunidade incrível trabalhar com uma marca altamente conceituada e com uma experiência incrível. O briefing que nos foi passado era repensar a estrutura de um sofá já existente, o Maralunga, do Magistretti, que já estava no mercado há imenso tempo. Eles queriam rentabilizar aquela estrutura, para fazer, mantendo aquela estrutura, fazer outros produtos, não é? E o que eu fiz foi simplesmente pensar aquilo como um esqueleto e pôr-lhe carne e tecido em cima. Portanto, era uma espuma que era cozida à volta, em cima desta estrutura já existente, portanto, eu não mexia na estrutura de todo, e havia depois um tecido de 3D knitted que era depois apertado com uma cinta ao centro e que conformava depois o sofá. E ainda fizemos um projeto com a Baccarat, que é uma marca de cristais, em França, para desenvolver candeeiros, que eles não têm, não têm ainda, candeeiros para tentar entrar num mercado mais, mais abrangente. Portanto, ter com a mesma tipologia, com a mesma peça de vidro, de cristal, conseguir-se declinar suspensões e apliques, e de parede. E o que nós fizemos aqui, isto era um trabalho de grupo, fiz com um coreano,
fizemos só uma pega que encaixava neste tal copo de cristal, que depois, ou esta peça era a parte técnica também do elemento de vidro e tanto se aplicava à parede como era suspensa. Mas sem dúvida que a grande coisa do mestrado é as pessoas que tu conheces, é um networking que tu acabas por fazer e fiz, conheci pessoas de quem são muito queridas ainda hoje e realmente a parte interessante é que eles estão agora espalhados por todo lado, ou em São Francisco ou aqui na Europa, estão por todo lado e partilhamos aqueles 2 anos super intensos de um mestrado que vocês não sabem, mas vão saber o que é um mestrado, que sai realmente da pele. Tu sofres e aquilo é feito para sofrer, praticamente. E aqui não. Aqui vocês estão no meio do punhal. Têm sorte. Lá faz frio. Os suíços são antipáticos à primeira vista. Portanto, demora a entrar. Mas foram, ao mesmo tempo, foram 2 anos maravilhosos. Eu aprendi imenso. Acho que assim, a grande lição foi talvez a disciplina. Porque tu entravas na escola às 8 da manhã, uma coisa assim, e já estavam pessoas que chegaram antes de ti a trabalhar. Portanto, tu sentias que todos os dias tinhas que conseguir andar um bocadinho para a frente. Obviamente que há dias que andas para trás, mas tinhas que sempre conseguir fazer alguma coisa, todos os dias que entravas lá. Era uma drive incrível. Portanto, tu sais de lá completamente revigorado, com energia e com trabalho que corre bem, uns correm bem, outros correm mal, porque faz parte da vida, não é? E a outra lição também muito importante foi que a vida não acaba ali. Aquilo é só mais um passo que, se calhar, hoje em dia já nem sequer é muito visível, mas que é importante na tua educação, como designer e como pessoa. Portanto, a disciplina, o método de trabalho, foram sem dúvida, coisas muito importantes que aprendi lá. E também amigos, não é? Saí de lá com o Toby e com o Cesare, fomos para Pádua e montámos um ateliê. Aliás, nem fomos de lá, fomos para Ilhavo, até fomos para a Vista Alegre, onde fizemos a residência do ID Pool, que também acho que ainda existe. E, novamente, no nosso tempo extra, enquanto desenvolvíamos o produto para a Vista Alegre, andávamos a magicar um conjunto de produtos, de projetos, que nos decidimos depois a ir apresentar a Milão. E assim foi. Desenvolvemos um dos produtos que fizemos, foi uma suspensão, que era suspensa por 2 cabos metálicos, que conduziam eletricidade e por causa disso conseguias, com essa suspensão cilíndrica, podias rodar o candeeiro e ele dava tanto luz para cima como para baixo. E rodavas infinitamente e ele dava luz para todos os lados. E isto é um frame de um vídeo, quando estávamos a experimentar fazer isto, foi, parecíamos 2 miúdos excitados com um brinquedo novo a pensar o que é que nós fomos fazer. E aí à direita era um protótipo que tínhamos colado no teto para testar com tubo de PVC e fita cola de alumínio na residência da Vista Alegre. Portanto, foram momentos curiosos. E acabou a residência, fomos para a Itália. Fomos para a Itália, para o norte da Itália. O Cesare é de Pádua, portanto, ali perto de Veneza. E em Pádua há um tecido industrial brutal. Portanto, tens imensa, imensa indústria, imensas marcas conhecidas que vêm daquela zona. Grande parte da indústria de cadeiras, como nós temos Passo de Ferreira, eles têm Udine, que é um bocadinho mais para cima, portanto, há um tecido industrial brutal, e nós pedimos ajuda a eles para nos ajudar a desenvolver estes protótipos para poder ir apresentar em Milão. Lá fomos nós, em Milão, montámos aquilo tudo direitinho, trabalhámos com as colegas nossos da Decal para fazer as fotografias e o gráfico e ficámos à espera. Apresentámos, pronto, agora vamos lá ver o que aqui está. E depois recebemos uma boa surpresa. Ganhámos um prémio lá
E de repente o nosso stand estava cheio de gente, com curiosos a ver o que, é que era aquilo. Nós tínhamos feito um dos protótipos que tínhamos feito, este que está aqui, à frente, que está aqui no nosso enfiamento, era em pedra, ou era o de lá atrás, já não lembro. Enfim, nós tínhamos feito uma suspensão em pedra, com uma secção de 30 milímetros, que era realmente impressionante, em granito. E, portanto, foi assim um... Hã? Sim. Era em partes, mas era em granito, pronto, com um perfil, era um bocadinho complexo aquilo lá por dentro, mas pronto. E tudo feito na oficina do avô do Cesare, que era carpinteiro, agora deve estar com quase 90 anos. Portanto, tudo isto foi uma experiência incrível, não é? Que nos deu imensa força para montar um ateliê, experimentar, ver como é que isto funciona. Ainda tivemos um serviço de hotelaria, de pratos para hotelaria, que saiu pela Vista Alegre. E, entretanto, eu vim para Lisboa. Vim para Lisboa, também, depois, entretanto, começo-me a separar mais deles e a fazer a minha vida cá. E em Lisboa começo a pensar, e agora o que é que eu faço em Lisboa? Isto foi na altura do BES, na altura do... Exatamente, da Troika também. Em 2008 houve uma crise brutal, portanto isto ainda já foi ainda se sentia o mal que a crise tinha feito, portanto não havia muito trabalho, obviamente, mas havia uma coisa muito gira a acontecer em Lisboa e Portugal todo, que era a maior parte das pessoas que tinham estudado e que estavam todas muito bem empregadas e por aí fora, viram-se em situações complicadas e, em vez de, sei lá, irem para fora ou não esperarem que a coisa passasse, não, puseram as mãos à obra e começaram a montar os seus próprios projetos. Portanto, nesta altura havia imensa ateliês a acontecer, imensas coisas, pecha custa, isso já foi anterior ainda, mas havia imensa coisa a acontecer, interessante, e as pessoas tornaram-se proativas, porque era uma coisa que, quando eu comecei a estudar, por exemplo, não acontecia tanto. Nós estávamos um bocadinho tipo na expectativa, olha, vamos fazer aqui o curso, vai que tudo correr bem, vou ser bom aluno, e como vou ser bom aluno, vou ser remunerado com um bom trabalho, e por aí fora, né? E as coisas fluem por aí. Isto tudo mudou. Isto, por melhor aluno que sejas, não quer dizer que tenhas trabalho a seguir, nem quer dizer nada. Simplesmente, pronto. Imaginem se forem maus. Se forem maus, eu não consigo imaginar. Mas não, isso também não acontece, porque às vezes há maus alunos que se transformam em ótimos empreendedores e em ótimos profissionais. Há N exemplos assim, não é? Que a escola simplesmente não... A melhor escola não dá para todos. É verdade. Mas há que, mesmo assim, tirar proveito da escola, porque há sempre coisas boas a aprender, obviamente. Mas não seja o sítio onde estão, essas coisas, mas vocês já sabem isso, não é? As caldas têm essa capacidade. Então comecei à procura de coisas e fui ver fábricas e pequenos ateliês, desde funições em Palmela até a serralharias, a marcenarias, tudo, nem a ver muita coisa. Então foi aí que começaste aquele mapa que nos traz sim, sim, sim. Apresentação. Portanto, aquele mapa são muitos destas pessoas, que contactos que me foram passando, ou que eu fui descobrindo, e que fui, portanto, peguei no carro e fui à procura de tentar conhecer estas pessoas, e o que eu vi foi realmente que, também daí a sorte e o timing também certo, hoje em dia já não é assim, foi que muitos deles estavam, tipo, sem trabalho. E sobretudo, a indústria das cadeiras, que estava habituada a fazer umas centenas, às dezenas de milhares às vezes, via, o que é fazer 40? Ah, manda lá isso que a gente vê. Quer dizer, por acaso, as cadeiras foi um bocadinho mais difícil, porque eles não me viam os desenhos por aí fora, porque, e depois tive que ir lá mostrar-os os desenhos, e só aí que a coisa começou. Mas foi uma experiência muito de descoberta de pessoas, de sítios, de erro, muitos erros pelo meio.
mas também muitas destas pessoas mantêm-se desde então. Portanto, muitos deles até, que eu conheci na altura e que não tinham, eu não tinha capacidade de produção para eles, hoje em dia são meus fornecedores. Portanto, foi uma coisa que se foi montando e a coisa foi crescendo gradualmente. E aí pensei, olha, porra, vou fazer uma marca, há aqui coisas, há capacidade de produção em Portugal, vou fazer uma marca e eu conheço uma série de pessoas e designers talentosos, vou pensar um conceito de marca e vou editar mobiliário. E assim foi, eu falei com a Ana Relvão e o Guerri, que estavam em Munique, e havia aqui uma coisa interessante, que era também, se a produção estava mesmo aqui, em Portugal, eu fui naturalmente buscar designers cuja linguagem me identificava mais, com quem eu conseguia debater projetos, e que estavam todos um bocadinho espalhados, ou eram amigos meus de Roterdão, ou de Milão, ou mais recentemente de Lausanne. Mas assim foi. O Tobi e o Cesare continuaram com os seus projetos em From Industrial Design e continuam, e depois montaram outras coisas entretanto. O David e o Frank conhecemos-los em Milão em 2014, no mesmo tempo que nós estávamos a apresentar o Salão Satélite. O Joshua, que também veio da ECAL. E assim foi. Pedi-lhes. Lancei briefings, lancei ideias e desenvolvi. O meu trabalho era coordenar este projeto, desenvolver produto e pensar em marca. E, muito ingenuamente, lá fui eu, apresentar a marca, pregar a marca por todo lado, de uma forma bastante tradicional. Fomos a Milão ainda, também com eles, nesta altura, já foi em 2019, onde eles tinham lançado uma marca de uma marca de iluminação. E as coisas estavam a correr até aparentemente bem. Até chegámos a ganhar um outro prémio juntamente com estes dois. Este parece. E em 2019, com esse sistema de plié, que eram umas estantes de chapa quinada, e as coisas estavam a correr bastante bem. Só que, ao mesmo tempo, isto estava a custar muito a crescer e a escalar e por aí fora. E eu, como designer, pensei: porra, eu percebo mais ou menos disto, sei desenvolver produto. Sei tirar fotografias, não percebo nada de marketing, então vou aprender marketing. Então foi aquelas coisas que havia na altura, que era de startups. Depois também houve este boom também da Startup Portugal, aquilo que se passa em Lisboa, como é que eles chamam, que agora vai para o Brasil, que eles vieram há pouco tempo, enfim. Portanto, havia uma cultura e uma dinâmica muito interessante para projetos que estavam a começar. Então meti-me num destes bootcamps ou uma coisa assim do género para aprender marketing e como é que se lançava, como é que se lançavam projetos, não é? E a parte engraçada é que a maior parte dos projetos eram todos muito tecnológicos, muito virados para aplicações ou serviços, e eu estava ali com um produto. Eles não percebiam muito bem, eu também não percebia muito bem o que é que eu estava ali a fazer com eles, mas foi um ótimo início para começar a perceber questões mais relacionadas com comunicação, com marketing, com como é que se testam ideias, como é que se validam ideias, coisas, metodologias que eu fui ver estavam muito relacionadas com metodologias de projeto nossas. Quando nós, não é? Vocês agora no segundo ano, sobretudo, estão provavelmente no primeiro ano já, não é? Lançar aquela metodologia projetual, então o que é que é a minha ideia? Onde é que eu vou fazer? Como é que eu vou testar? Não é? A quem é que eu me vou dirigir? Como é que eu vou fazer isto? Com quem? Não é? Todas essas perguntas também acontecem em outros projetos. Portanto, havia ali uma série de paralelismos, portanto, em termos de lógica, eu consegui me relacionar. Mas havia também muitas outras coisas, mais relacionadas com marketing, que eu ainda não percebi muito bem como é que funcionavam. Que o marketing tinha aprendido aqui, era uma coisa muito, também muito tradicional, e fui vendo o que é que eu poderia fazer.
Nisto, em 2019, estava, a Útil estava assim muito vagarinha a acontecer e tal, a crescer. Recebemos uma encomenda, recebo ainda, sozinho, uma encomenda de um retalhista na Alemanha, e aí implode tudo, porque eu não tinha os meios, não tinha nada, e estava completamente virado do avesso, não tinha para onde me virar. Mas ao mesmo tempo, tenho num desabafo com um amigo meu, ele decide: pá, Manel, olha, eu estou a ver que estás aí num buraco, eu vou-me juntar a ti no teu buraco e vou tentar organizar a tua vida. E eu: porreiro, Tomás, pá, mas não sei bem onde é que estás a meter. Ele disse: não, não me preocupes, não sei o quê, vamos lá ver. E ele vem a pensar: olha, vou só organizar aqui a agenda dele e tal, isto depois, isto, o problema dele é a agenda, não tem nada com ele. E começa aos poucos a tentar a estudar e a perceber o que é isto do mobiliário e de móveis e mais móveis e produção e mais não sei o quê. Hein? E começa a entrar. Começa a entrar, ele vem de marketing e gestão. E começa a entrar a ler relatórios, como é que isto se faz e não se faz. Hein? E entra ali numa bolha e começa a se entusiasmar com aquilo. E ao mesmo tempo, uma amiga nossa diz: olha lá, tenho não sei o quê, gostava de investir em qualquer coisa e tal, não sei o quê. Porque ela vem, tem um background também industrial, familiar, não é? Os pais dela tinham uma fábrica. Eu quero fazer qualquer coisa, quero investir em qualquer coisa que seja um produto, que possa ser replicado. Mas temos que ser três, não pode ser dois, porque não há, tem que haver um terceiro para desempatar. E tem que haver alguém que perceba de gestão, que não é tudo de certeza. E assim foi. Juntámos os três, a Francisca, o Tomás e eu, e montámos um plano para montar a nova Útil. Que, inicialmente, era, os primeiros anos era literalmente arrumar a casa. Portanto, houve um reposicionamento da marca. Portanto, com o Tomás, isto vem muito uma clareza em termos de comunicação e mais do que, aliás, mais do que perceber o que é que era Útil e como é que ela se podia diferenciar, foi um desmame meu, porque apercebemos também pelo processo que o Útil era eu e eu era Útil e aquilo não era saudável. Portanto, tu estavas a dizer há bocadinho que era um estúdio de design e não é um estúdio de design, o que procura ser, portanto, aquilo que vocês leem e veem é uma coisa, aquilo que nós gostaríamos de ser e transparecer é que o Útil seja uma marca que edita, que vende móveis. É uma, basicamente é isso. Essencialmente é uma marca que vende móveis. E com o Tomás houve este processo. Portanto, o primeiro ano foi um ano de reestruturação, de operações. Portanto, não pensámos em nada. A não ser como é que a marca se pode tornar mais clara, como é que vamos chegar aos clientes, como é que o site funciona ou não funciona. Portanto, voltámos a repensar toda a estrutura da marca, que estava muito cética, estava muito clean, muito cirúrgica, muito, que era um bocadinho aquilo que nós tínhamos visto todas as marcas. A grande parte das marcas, ou as mais tradicionais, ou nem sequer vendem diretamente, portanto, nem sequer têm um site que vendem diretamente, e funcionam todas por retalhistas e por aí fora, mas são tudo marcas que estão cá há 20, 30 anos, não é? Portanto, são dinossauros, não é? São muito pouco flexíveis. Ou então, são muito pouco claras, são tipo design por todo lado, e depois fazem tudo, e não percebes muito bem o que é que elas fazem. Portanto, o nosso primeiro grande trabalho, para além de repensar a comunicação, foi também o portfólio que fomos retirando aos poucos. Portanto, em vez de acrescentar, tirámos. Foi assim um bocadinho um choque para muitos, mas o banco tirámos, a mesinha tirámos, o candeeiro tirámos. Para quê? Para fazer a arrumação. Só. Deixa agora que eu estou a perceber.
que o Ramsay faz nos restaurantes, não é? É? Kitchen Hell, agora que eu estou a ver a passagem. O Tomás no fundo é um Gordon Ramsay. Pronto. Pronto. Também é muito chato, é bruto, cheira mal e estou a brincar. Ele é tudo o contrário. Mas este reestruturamento estratégico foi essencial. E se ele não tivesse entrado no buraco comigo, eu digo isto de uma forma simpática, não é? Finalmente é cada vez menos buraco. Mas é uma luta diária. Luta também no bom sentido, que é muito desafiante, tanto para ele em termos de negócio como para mim em termos de produto, e como é que podemos pensar em conjunto o produto que faça cada vez mais sentido. Mas esta grande decisão de nos focarmos em arrumação, não é? Foi uma decisão que ele foi preparando sem dizer nada. Foi dizendo, olha, agora tira isto. E agora mais isto. E agora só ficamos com isto. Que é uma decisão para um designer exatamente o oposto. Nós, como designers, queremos é fazer tudo e nunca fechar o espectro, não é, da ação. Mas na verdade não. Na verdade temos é que ser cada vez mais pragmáticos, cada vez mais objetivos, para que a comunicação e a mensagem seja clara. Quando nós, isto era muito simples. O Tomás perguntava a amigos e eu também, o que é útil? Útil, fazem candeeiros. E não. Ah, não, útil é muito giro, tem um bengaleiro. Pois, tem um bengaleiro, é verdade, nem me lembrava. Portanto, eram tudo respostas dispares. E aquilo que tu pensas que é aquilo que tu fazes é uma coisa. Aquilo que as outras pessoas te dizem, o que é que tu fazes, é que é verdade, não é? É que é mais verdade, pelo menos. É que significa se está ou não de acordo com aquilo que tu pretendes dizer, não é? E fazer. Portanto, foi um processo longo, doloroso, mas ao mesmo tempo gratificante e com pequenas vitórias que têm sido, que nos têm dado muito prazer. E acima de tudo, um dos grandes desafios era pensar para quem é que nós vendemos. Portanto, ok, nós limpamos isto tudo e agora para quem é que vamos impingir isto? Não é? Como é que nós vamos convencer as pessoas que isto é porreiro? Não é? Já começámos a saber, não é, que as pessoas gostavam e que, não é, estas encomendas de vez em quando que apareciam, e este retalhista na Alemanha, se calhar os alemães gostam disto, não é? Porque é limpo, não tem curvas, não é expressivo, é objetivo. E então começámos a perceber, e aos poucos a aprender que se calhar é mais para ali que temos que virar. Eles têm maior poder de compra do que nós, têm um sentido estético diferente do nosso, cultura estética diferente do nosso, e que nasceu um bocadinho por sorte, foi um processo natural. Portanto, eu identificava-me com esta maneira de desenvolver projetos, eu achava, de certa forma, que isto para mim fazia sentido, de certa forma as pessoas também disseram, olha, isso é porreiro, se estás a montar aí, faz sentido, bora lá, mostra lá mais. E o Tomás ajudou a limar estas arestas, a esculpir isto, vá, de certa forma. E também muito, muito importante a pensar como é que nós vamos chegar às pessoas e a pensar num pipeline, não é? numa sequência de como é que nós conseguimos angariar clientes. Sem entrar muito em detalhe, porque isto é realmente muito preciso, podemos ver isto de uma forma como se fosse um funil, não é? Portanto, a primeira grande coisa é awareness, não é? Portanto, temos que chegar um funil, ou melhor ainda, uma rede de pesca, que isto tem mais a ver connosco, não é? É uma rede de pesca que tem que ser enorme para agarrar a maior parte dos peixes, tudo o que é peixe vem à rede, não é? Mas depois tens de começar a afinar e a perceber quem é que realmente
quem é que te interessa manter, quem é que realmente gosta, e nessa grande rede começas a perceber, ah não, afinal é por aqui, é este tipo de pessoa que vive ali com este tipo de educação. Então começas a puxar esta linha e a ver o que é que ela traz. E aos poucos começas também a perceber como é que consegues ganhar consideração, que no fundo é como é que as outras pessoas... Não, a consideração é mais aparecer em vários sítios, não é? Começar a aparecer também em sítios que dão, de certa forma... Mentira. Consideração é diferente. Consideração é segurança, é estar seguro daquilo que estás a comprar, eventualmente. Portanto, é um passo antes da compra. É, por exemplo, no site, tens lá tudo e mais alguma coisa que te ajudem a esclarecer dúvidas para uma eventual compra. Tu não sabes ainda se ele vai comprar, se não, mas queres saber quais são as cores, como é que é o material, quais é que são as dimensões, como é que ele monta ou não monta. Isto é consideração. É a pessoa, e os alemães nisto são barra. Os alemães vão a lojas que vendem tudo, não é? Portanto, vão a uma área, imagina comprar um móvel e vão e veem, isto é desta marca. E se calhar eles sabem mais, porque andaram a investigar aquilo até à quinta casa, do que o próprio vendedor, muitas vezes. Mas naquele, não é? Porque eles enfiam aí e vão ter a certeza que vão estar a fazer a melhor compra possível. E isto é consideração, isto é oferecer a maior segurança possível ao teu potencial cliente de que aquilo é porra, que aquilo está seguro, não é? Está seguro, que é um bom produto, vá. E depois é feita a compra, e depois a compra, ele vai-se embora, nunca mais volta, como é que tu... E não são t-shirts, não é? Nem são hambúrgueres que vendemos, portanto... São móveis, é uma compra muito ponderada, que é, já ficas meses a pensar, não é? Primeiro porque ocupa muito espaço, não é? Não é sempre, ou todos os casos, que tem espaço para receber um móvel, não é um acessório para casa também, que também é outra forma de pensar a venda. E, portanto, temos que pensar como é que vamos mantê-los dentro do radar. Ou seja, que isso é a retenção. E aí tem muito a ver com o serviço. Portanto, se conseguimos oferecer um bom serviço, que é rápido, que está lá presente, não é? Eles enviam um e-mail e não é tipo daqui a três semanas, sim, afinal temos isso em stock. Todo este pacote é bastante importante para poderes manter um cliente. E é super gratificante quando, 2 anos depois, não é? Quando a pessoa se mudou de casa ou o que seja, ela volta e, olha, quer mais uma prateleira. Portanto, mesmo que seja uma compra mais pequena ou maior, não importa, o que é gratificante é que ela continua ali a dialogar connosco. E depois a advocacy é, no fundo, uma validação mais macro, que é os prémios que possas eventualmente ganhar, porque honestamente os prémios é o que é, mas tem o seu poder na capacidade de dar garantias ao consumidor comum, não é? Que é, aqueles gajos estão fortes a ganhar prémios, e quando tu vais a ver são tudo prémios que tu pagaste, tu compraste, mas não interessa, isso funciona, não é? Ou artigos de revistas, ou alguém que te menciona num post, por exemplo. Portanto, tudo isto é um trabalho de laboratório. É realmente... Eu não faço ideia do que está para aqui, mas há pessoas que sabem. Há pessoas que sabem isto muito bem. E é arrepiante saber que há pessoas que controlam isto como se calhar nós... controlamos um torno mecânico, não é? Que é de uma precisão e de uma certeza arrepiante. Mas hoje em dia, este tipo de negócios que se escalam e crescem de uma forma
progressiva, lenta, não é? Está muito baseada em métricas e tecnologias que hoje são possíveis e que se calhar há uma cassina da vida não teria, não é? Portanto, a oportunidade hoje de se fazer novos projetos, novos produtos, é assustadora, não é? Portanto, tem coisas boas e tem coisas más, não é? Há outra coisa que é importante de referenciar, que é, há certos produtos que têm curvas de crescimento diferentes, não é? Por exemplo, a moda. A moda cresce super rápido, mas depois sai de moda e desaparece, não é? Da mesma forma que subiu, desce. O mobiliário é um bocadinho diferente, é uma montanha grande que se farta de subir, longa, e depois mantém-se ali, e depois para descer é um bocadinho mais difícil. Não vens aos trambolhões cá para baixo, vens devagarinho e tal. Portanto, dá tempo para repensar as coisas e se tiveres um bocadinho de cabeça, antes de caíres por completo, pensas as coisas. Portanto, consoante o produto e o mercado, há formas completamente diferentes de crescer e de crescer. Isto tem a ver com a consideração, o site, que é a clareza, teres aqui não dá para ver essa parte, mas ter uma secção de downloads, ter... Uma coisa que nós fizemos que foi incrível foi, por exemplo, oferecer amostras, amostras de cor. Portanto, é uma ótima forma para lançar assim o primeiro isco e as pessoas ganharem confiança. E é uma coisa que para nós é se calhar mais o trabalho que temos de as organizar e enviar do que propriamente as produzir, mas é incrível porque conseguimos perceber mais ou menos e aprender muita coisa com os nossos clientes. Que nos dizem, que dão-nos insights também super interessantes e muitas vezes curiosos, mas essa foi realmente das coisas assim mais impactantes que fizemos ultimamente. Hoje em dia o Instagram é aquilo que vocês sabem, não é? Pode ser um buraco negro, como pode ser uma fonte, uma oportunidade. Infelizmente está um bocadinho o que aconteceu há pouco tempo com o Facebook, está só pagando, é que dá para... Mas há estratégias um bocadinho alternativas, de guerrilha, vá, que consigas angariar e chegar a mais pessoas. Nós trabalhamos com pessoas que gostam da marca e oferecemos por vezes produto. Temos a sorte de ter pessoas que gostam da marca, é mais isto, a quem podemos oferecer produto para eles poderem comunicar e falar sobre ele. Porque a maior parte das grandes marcas, portanto também isso é uma coisa boa de também ser pequeno, as grandes marcas têm que pagar muitas vezes estas pessoas e muitas vezes, não sei se alguns sabem ou não, às vezes paga-se muito caro para se poder ter uma pessoa qualquer a falar de adoro amarelo, horror. E nós temos a sorte de realmente ter pessoas que gostam e que oferecemos e que conseguem nos ajudar a criar conteúdo para divulgar e para estar a trabalhar neste patamar, neste estado, que é o awareness, que é tentar chegar ao máximo, maior número de pessoas. E o serviço, que é super importante, aquilo que eu estava a dizer há pouco, que é o contacto com a pessoa, o tom em que falas com as pessoas, a rapidez, tipo, o WhatsApp hoje em dia também é uma coisa super fácil, às vezes aparecem-nos pessoas no ateliê e dizer aqui é que é útil, e nós estamos assim na nossa entropia a pensar qual ateliê? Portanto, às vezes nem sabemos isto, mas nem temos esta noção, mas é há pessoas que estão, ou turistas, ou mesmo portugueses, que nos vão visitar o ateliê e que nós, pronto, nem sequer estamos à espera, não fazemos por isso e acontece, porque, sei lá, está a morada no Instagram, por aí fora, e as pessoas levam isto a sério, que é porra. Mas acima de tudo isto é obviamente super importante e faz o serviço, a forma como chegas a tudo isto de mídia, não é? Tudo que é comunicação e como é que chegas às pessoas, mas aquilo que vocês sabem, que vocês gostam, tal como eu, é de produto e como produto é preciso estar constantemente a perceber o que é relevante, o que é que faz ou não sentido desenvolver, como é que podemos desenvolver da melhor forma, o que é que faz ou não, portanto, o que é que está a mais, o que é que não está, não é? Da mesma maneira que nós limpamos o portfólio, da mesma maneira que tu limpas um projeto, que é um produto que estás a desenvolver. Isto,
ah, isto não serve para nada, aquilo não serve para nada. Então limpas, limpas, limpas. Primeiro acrescentas tudo, até pensar o que é que isto está aqui a fazer, não é? Depois começas a cortar e limpar e não sei o quê, até que se tudo correr bem, não há sempre mais perguntas a fazer. É uma estante que vai à parede. Ok, porra. A mensagem passa, então tá, conseguimos fazer o nosso trabalho. E outra coisa que é muito importante é conteúdo. É realmente conseguir gerar conteúdo que seja interessante e relevante para as pessoas. Nós investimos cada vez mais em produzir fotografia e agora mais recentemente vídeo, que é para trazer, para que as pessoas se entretenham também um pouco e que não seja tão seco, não é? Seja só produto técnico, fábricas, não sei o quê. Não, então começámos a contar histórias de visitamos amigos nossos, ou pessoas conhecidas, e a falar como é que eles, o que é que eles têm em casa, o que é que eles não têm, e focamos nas pessoas primeiro. Porque no fundo, tudo o que nós fazemos é acessório, não é? O que nos interessa mesmo é como é que as pessoas vivem, como é que elas interagem e utilizam os produtos, para que é que utilizam, o que é que lhes faz ou não sentido usar. Portanto, vamos à procura delas e vamos ver o que é que elas gostam de ter, usar, guardar. Então, fizemos uma secção que era o Catching Up With, que era pura e simplesmente chatear as pessoas em casa delas, fazer fotografias. Trabalhávamos com um amigo nosso, que é o Pedro Alfacinha, que é um fotógrafo muito talentoso, que faz... Que tem um jeito inato para estas coisas de ir à procura do que é esta personagem. E até agora temos vindo a fazer com uma série de pessoas em Lisboa, porque está ali, não é? Mas gostávamos de fazer com mais pessoas, no Porto, por aí fora, porque realmente há uma possibilidade enorme há uma curiosidade enorme nisto, não é? E aprendemos imenso com isto também. E o conteúdo. O conteúdo é muito importante para poder passar uma mensagem. E aqui está... Agora não consigo ver como é que eu... Isto. Estes são os designers que desenharam este último produto que lançámos agora em setembro, que é uma caixa em metal, em alumínio. CPRV est un studio de design que nous avons fondé, Camille et moi. Notre bureau de création conçoit des produits, du mobilier domestique, des espaces intérieurs et des objets du quotidien. Camille a une expérience de designer d'intérieur et je viens du design industriel. On a donc des sensibilités différentes et parfois nos avis sur les projets divergent, ce qui peut amener quelques tensions, mais dans le bon sens, ça permet une discussion et au final, nos deux discours sont très complémentaires. Je pense que notre travail est assez intuitif. On aime les choses qui ne se mettent pas en travers de notre routine, mais qui au contraire améliorent le quotidien. On connaît très bien Utile et la qualité de leurs produits. On comprend ce qu'ils représentent et c'est pour ça que nous avons décidé de leur proposer le projet KGT. C'est quand même assez rare, une marque qui soit aussi enthousiaste que nous à propos d'une boîte en métal. Et c'est comme ça que notre collaboration a commencé. KGT a été conçu comme un moyen discret de ranger et d'organiser ses affaires dans la maison. Sa conception simple la rend très pratique pour une variété d'applications. Les gens peuvent se l'approprier et y trouver leur propre usage. On aime quand les objets sont en arrière-plan, c'est-à-dire à la limite de l'oubli, mais toujours là quand on en a besoin.
Obrigado. Olá, tá. Bom, obrigada, Manel. Não sei se questões, já sabemos, isto é informal. O Manel agora já pôs os óculos, portanto está melhor. Pois eu fui reparando que o sol foi chegando aí, não é? Portanto, Fernando. Obrigado, Manel, pela apresentação. E foi muito bom ouvir um designer falar de questões de negócio. Ainda por cima, numa disciplina como nós estamos a ter no mestrado, design e estratégia. Portanto, agradeço-te isso. Eu tinha duas perguntas que estão preparadas para uma entrevista que está conversada há algum tempo a ti e a mais três designers, que é capaz de... Eu, no fundo, quero fazer cinco perguntas, as mesmas, a vocês em separado, e espero que as respostas sejam muito diferentes. Duas delas eu posso fazer, tu responderás se quiseres. E tem a ver com o facto de teres essa ligação, um design também empresário, nesse sentido. E então, a primeira questão é, se tu entendes que precisas de uma competência especial para ter esse teu lado, não apenas do gosto pelo produto, mas por... no fundo, algumas competências de negócio, ou se tu achas que isso é possível delegar em alguém, no caso, tu tens também uma pessoa, mas pareceu-me que a relação com o negócio era muito partilhada e discutida, não era apenas delegada em alguém. Portanto, a primeira pergunta é essa, é que tipo de competência é que, no teu caso particular, tu achas que um designer tem que ter? E a segunda é uma pergunta mais institucional, mas tem a ver com o mesmo problema, que é, o que é que tu achas que a nível de estruturas faltam no nosso país para apoiar... estou a falar de estruturas, não estou a falar de projetos, de mais um festival, mais... Não, estruturas mesmo que apoiam o desenvolvimento do design no país. E era basicamente estas perguntas que daqui a mais ou menos mês e meio tu ouvirás novamente, portanto, se quiseres ir pensando nelas... Posso ir treinando. Podes ir treinando, exato. Obrigado. Em relação à primeira, eu acho que... Não acho que eu tenha jeito para negócio, muito sinceramente. Acho que o que aconteceu foi, acho que foi uma certa ingenuidade, uma boa ingenuidade em ter começado a fazer uma coisa que eu achava que tinha este tamanho, não é? E que quando fui desenvolvendo, quando fui descobrindo, se foi tornando cada vez mais complexo e cada vez mais intrincado. Portanto, eu não sabia para o que é que ia. Basicamente é isso. Eu fui foi obrigado de uma forma saudável a ter que aprender, a ter que me informar, a ter que experimentar, a ter que portanto, há pessoas muito mais capazes e com muito mais sensibilidade para marketing ou negócio do que eu fui de certa forma aprendendo. No meu caso específico foi literalmente esse, não é? Foi que eu fui desbravando, fui eu vendo o que é que dava para fazer, porque não fazia mínima ideia para onde é que estava a ir. Mas, no entanto, isto dá perfeitamente para delegar. Agora, o que aconteceu foi também que eu não tinha ninguém para delegar, portanto, senti que tinha que provar, de certa forma, não é? Que fazer um projeto deste até era possível. Eu não acho que ainda provei algo coisíssima nenhuma, não é? Mas já consegui, por exemplo, por isso é que o Tomás também depois entrou ao barulho, e a Francisca também, foi conseguir mostrar que havia potencial para uma coisa. Que estamos agora a tentar perceber o que é, não é? Porque ainda não é nada. Ainda é uma coisa muito, muito, muito pequenina que quase nem sequer conseguimos viver disto, não é? Portanto... mas há um potencial enorme. Portanto, esta questão de negócio é uma coisa que se tem que trabalhar, não é? Agora, eu acho que a minha mais-valia, a meu ver, é perceber mais desenvolvimento de produto. Vou ajudando o Tomás com questões de negócio, porque fui aprendendo ao longo destes anos todos, não é? E consigo perceber o que é tesouraria, o que é que são não sei o quê, por aí fora, onde é que as coisas estrangulam, onde é que não estrangulam, por aí fora, consigo, de alguma forma,
prever ilimitadamente, consigo prever algumas questões, mas tem que ser, para conseguir crescer, tem que ser realmente alguém capaz e alguém que perceba de negócio. Em relação às estruturas que possam ajudar projetos como estes, mais uma vez é olhar lá para fora, ver que coisas é que acontecem, não é? Nós acho que temos algumas coisas, ou tivemos, com estas coisas de... Com este boom todo de startups, não é? Havia imensos programas para começar, projetos e ideias e não sei o quê, e eu tive a sorte de ir um bocado nesse seguimento, e o que eu reparei também é que nunca havia, era tudo muito digital, era tudo muito virado para aplicações, serviços, não é? Serviços como em digital, não é? Como Ubers e coisas assim do género, mas pouca coisa ou nada em termos de produto. Nós temos algumas pernas nessa digitalização do negócio, não é? Que é com a parte de como é que conseguimos crescer. Porque, no fundo, o Tilo, na sua essência, é um negócio online, não é? Como muitos outros, não é? Agora, é um negócio online imobiliário. Portanto, aqui é que as coisas começam a ficar interessantes. Como é que tu vendes mobiliário que é grande e chato para enviar, não é? Como é que tu fazes com que isto funcione? Porque o mercado para o mobiliário ainda funciona de uma forma muito tradicional, que são os agentes, são as lojas, mas, no entanto, há marcas ou projetos com muito mais avançados do que o Tilo, como a Hem, a Tact, há outros também, depois há outros bons exemplos em moda também, que agora não estou a lembrar nenhum, mas há certamente bons exemplos, que tentam realmente não só encurtar este espaço entre o que é a marca e o que é o consumidor, não é? Tentar estar muito mais próximo das pessoas, como também em termos operacionais, como é que conseguimos fazer com que isto seja mais fácil, menos complicado, não é? Tem que ir falar por um agente e depois vai para a loja e depois é enviado e estraga-se. Já, uma chatice. Portanto, há muita coisa para desmistificar também aqui pelo meio. E sentimos que esse é um bocadinho o nosso que é o maior desafio, que é como é que fazemos, como é que conseguimos vender móveis online, no fundo. Ok. Ah, só mais uma coisa, desculpa. Há realmente estruturas, como, por exemplo, em França há a Via, na Holanda também há outras, que normalmente estão sempre aliadas a apresentações como Paris Design Week, essas coisas todas, que ajudam jovens designers a criar os seus próprios projetos. A particularidade, a grande diferença é que está mais virada para a manufatura, para a produção industrial ou semi-industrial, e cá a indústria está no norte e ninguém quer saber da indústria, parece-me. Mais questões? Boa tarde. Antes de mais, queríamos também agradecer por ter cá vindo. Mas a questão que eu tinha para colocar era a seguinte. Como é que vocês fazem a seleção dos produtos a desenvolver, visto que também o mobiliário é assim um bocado uma área mais complicada nesse sentido, mais complexa. Eu tenho particular curiosidade no baço. O que é que vos levou a querer produzir aquele produto, que é um minibar, mas também um local de armazenamento de revistas, sendo que este produto não é um bem essencial na vida das pessoas, não é algo que as pessoas comprem, ou seja, que tínhamos todos em nossa casa, visto que uma estante, por exemplo, já não é bem assim, ou uma prateleira. Qual é que é o vosso critério de seleção desses produtos? Há a forma como eu gostaria de fazer e a forma como é que nós fazemos. Como eu gostaria de fazer, primeiro, era fazer uma pesquisa muito extensa sobre tudo o que é estantaria, tudo o que é arrumação, desde
despensas antigas, até escritórios, como é que, arquivos, e ter um verdadeiro conhecimento do que é organizar e arrumar coisas, porque esse é o nosso, é aquilo que nós deveríamos ser especialistas, não é? E para fazer isso é uma pesquisa, demora tempo, não é? E é preciso alguém para a fazer, que consiga identificar e perceber como é que as pessoas o fazem, o que é que o mercado oferece, que oferta é que existe, não é? E para onde é que isto está a ir, não é? Um bocadinho como isto faz-se muito em escritórios, não é? Tipo, pensar os escritórios. Antigamente era tudo cadeirinhas enfiadas, viradas para uma parede que tem um relógio e que tu contas o tempo até te ires embora. E depois, nos anos 80, veio o Sotsas e os seus amigos de pensar no Citizen Office, que veio um bocadinho, que no fundo é isso, que é uma pesquisa. Citizen Office é uma pesquisa sobre escritórios, uma pesquisa encomendada pela Vitra, para a Vitra ser especialista a desenhar escritórios para as pessoas. Portanto, é essa a única forma que eu imagino que consigas ser relevante e tentar ir. Claro que tu lanças a bola muito mais para a frente, não é? E depois vais atrás dela, vais tentar perceber o que é realisticamente possível fazer. E a verdade é que o que eles desenvolveram, pensaram nos anos 80, é um pouco aquilo como nós pensamos hoje em dia os coworkings da vida, não é? Estás a perceber? Portanto, espaços de trabalho informal, não sei o quê. Portanto, isso nasce de uma pesquisa, isso nasce de um trabalho, neste caso encomendado, para pensar uma problemática concreta. Como é que nós fazemos? Nós vemos o que é que nós podemos fazer em termos de o que é realisticamente possível fazer em termos de produção, produção em termos de capacidade de produção, porque no fundo nós não investimos em ferramentas, não temos capacidade para investir em ferramentas, portanto tem que ser tudo de produção semi-industrial, não é? Tem que ser coisas que não ocupem muito espaço. Tem que ser tipologias que se possam enquadrar ou que estão em falta na nossa oferta. Portanto, nós tentamos, para ir andando ao sabor das exigências do mercado, tentamos perceber o que é que nós podemos fazer aos poucos. Alguns produtos ou algumas ideias surgem da nossa iniciativa. Nós abordamos um designer especificamente e dizemos: olha, estamos a pensar em desenvolver isto ou aquilo, e gostávamos que fosses tu, e esta é a problemática, esta é aquilo que nós... E depois é um diálogo que surge sem desenhar nada, primeiro, é falado, é uma discussão, que normalmente começa em giro, não sei o quê, podemos fazer assim, assado, e agora descobri esta empresa que faz isto. Portanto, é um bocadinho, a coisa cresce com um propósito muito específico, muito concreto, mas depois vai crescendo organicamente, portanto, muita coisa muda aí pelo meio. Depois temos que voltar a ganhar foco, não é? E pensar o que é. E o Basso é um caso um bocadinho à parte, porque ainda vem do início e foi pensado, numa forma, numa narrativa para a qual eu pensei útil inicialmente, que não tem muito a ver com hoje. O Basso só está na coleção porque ainda é uma espécie de arrumação, não é? Porque tem aquele balde lá por baixo. E aquilo surge na tal narrativa que eu tinha pensado, que era literalmente um minibar. Primeiro, porque não havia ninguém a pensar em minibars. Não, a minibar é uma coisa... O álcool não é uma coisa que seja vendável à partida. Portanto, eu achei, porreiro, vamos falar de uma coisa... Subversivamente vamos tentar falar aqui de uma coisa... Que não é interessante, que não é, pronto, não é muito falada. E a verdade é que... E depois basicamente é só isso, é uma mesinha com rodas, que ninguém sabe que tem rodas, que esse é o grande problema. Mas tem uma coisa interessante, que é... Nós não sabíamos vender aquilo, tipo, é muito giro e tal, quando as pessoas veem aquilo acham graça e tal... não percebem, acham que aquilo está torto,
E de repente este alretarista alemão, que era para vender uma coisa, começou a vender muito bem disto. Que eles não... Ah, e já agora manda vir uns destes também, para ver como é isto funciona. E a verdade é que é o único produto que eles ainda vendem. Porque eles sabem vendê-lo melhor do que nós. E nós pensamos, porquê é que eles conseguem vender isto melhor do que nós? E começámos a pensar e tal, porquê é que será? E começámos, deixa lá fazer um vídeo para ver se isto funciona. E realmente são estas tais questões que têm a ver com as dificuldades de vender online, não é? Que não estás ali, não é? Para perceber como é que ele funciona, como é que ele é feito, perceber o material, que muitas vezes impossibilitam potenciais vendas. E nada daquilo que nós fazemos é um bem essencial, não é? É tudo acessório, não é? São tudo móveis para que se tudo correr bem e as pessoas coloquem nas suas casas para descomplicar, em vez de complicar, não é? E este caso especificamente, para além de não ser uma coisa que, não é? Não, é uma compra totalmente por impulso. Portanto, as pessoas têm que arranjar uma desculpa para... Portanto, não é, estou mesmo a precisar de um sítio para arrumar vinis. Então, eu tenho essa... Não. As pessoas não estão... onde é que eu vou pôr as minhas garrafas de whisky? Ninguém pensa assim, não é? Aliás, inicialmente pensávamos mais para barba, e hoje em dia as pessoas utilizam aquilo como mesas de cabeceira, como para pôr revistas. Portanto, nós aprendemos com as pessoas. Aprendemos... Não, isto é porra, é para pôr aqui o telefone a carregar. Isto vem com... Um carregador já incluído. Um carregador? Não, como é que você sabe? Depois mostraram-nos uma fotografia de vinho ao cabo a passar por... Não, isto não é eletrificado de todo. Portanto, há coisas que nós fazemos muitas vezes sem saber e os insights que temos são outros. Ok. Bom, eu se calhar vou-me atravessar aqui também, já que eu estou com o microfone. Há uma coisa muito interessante, tu falas, a dada altura, que começas no teu percurso a ir muito a feiras e ao Salão do Móvel, nomeadamente. Acho que este ano alguns de vocês irão ao Salão do Móvel, não sei. A Milão, todos saberão o que é, a feira de mobiliário mais importante, não é, do mundo. Mas há uma coisa que tu disseste que a mim me parece um bocadinho contraditória com a questão das feiras e principalmente do Salão do Móvel, uhum. Que tem a ver com a ideia de que o mobiliário é diferente do mundo da moda, no sentido de é uma montanha mais lenta que se cresce, ou seja, claro que sabemos que demora mais tempo o projeto de investigação, mas no fundo, e isto foi até o Jonathan Olivares que me disse uma vez, por causa da relação até do mercado europeu e do mercado americano, ou seja, que no mercado americano isso tu dizes é verdade, ou seja, uma peça de mobiliário é uma peça de mobiliário que a pessoa compra, pronto, para a vida, não é? Aquela coisa vou comprar uma estante, vou investir, é uma coisa que eu quero ter. E que o Salão do Móvel, no fundo, é um exemplo, funciona como oposição para isso. Porque todos os anos há quase uns nervos que é preciso fazer coisas novas para ir mostrar no Salão do Móvel. Portanto, e todos os anos as montras de Milão são substituídas com o novo projeto deste e daquele e do outra estrela que o fez. Uhum. Muito à semelhança do mundo da moda, pronto, que é de 6 em 6 meses, ali é de ano a ano, tem um bocadinho mais de... Uhum. Mas funciona muito da mesma maneira. Portanto, até que ponto também este sistema que os próprios designers criaram de vendas e de chegar ao consumidor, etc., não é também em si mesmo um sistema que é um tiro no pé, não é? Porque a dada altura é preciso estar sempre a produzir coisas novas, e aquilo que tu fizeste há 6 meses já saiu da montra e já está um novo a substituir. Sim, não podia estar mais de acordo. Milão é realmente uma grande montra de protótipos. De coisas que as marcas estão a testar, a ver se aquilo funciona ou não funciona. Portanto, isto é um negócio também, não é? Apesar de tudo, apesar de termos objetivos mais ou menos humildes ou honestos, não deixa de ser um negócio, não deixa de ser. Muitas destas marcas italianas têm fábricas para. Não é? Portanto, é uma coisa
que têm uma grande responsabilidade, não é? E aprendi isto na Vista Alegre também, que é... portanto, há uma necessidade constante de pensar, de pensar novo produto e pensar como é que isto... como é que podemos revitalizar ou repensar o portfólio das marcas, por aí fora. Mas depois também depende muito de marcas, não é? De, cada marca tem a sua abordagem ao mercado, não é? Nem todas são iguais, não é? A Herman Miller, se calhar, lança um produto de dois em dois anos. A Hey também tem uma política de desenvolvimento, de lançamento de novos produtos muito específica, que acho que, por exemplo, nem sequer só faz a Milão de dois em dois anos, por exemplo. Portanto, isto também depende muito das marcas e dos mercados. E tu já sentes essa pressão? Vais a Milão este ano? Não. A Útil não vai estar. Sentes essa pressão, ou seja, de ter que apresentar novo produto? Mais ou menos. Sinto a necessidade de apresentar coisas novas. E nós estamos realmente a trabalhar nesse sentido. E esse processo é muito longo, não é? Para nós é muito complicado, porque implica uma logística muito grande, protótipos por aí fora. E apesar dos nossos produtos serem relativamente fáceis de produzir, mesmo assim há muita coisa a afinar, que não tem a ver muitas vezes só com o produto. Tem a ver depois como é que o vendemos, como é que o apresentamos, fazer fotografias, portanto, lançar o produto, desenvolver o produto é o mais fácil de tudo aqui no meio. O mais difícil é realmente tudo o que está por trás ou pela frente de chegar às pessoas. Mas, efetivamente, sinto um bocado essa pressão na forma de queremos crescer também para ter mais capacidade de entregar, não é? E isso só é possível com um novo produto. Agora, depende muito de qual é que é o novo produto, não é? Há maneiras e maneiras de fazer um novo produto. As marcas... Há coisas que fazem mais sentido do que outras, não é? Portanto, isso depende muito das políticas e dos mercados também. É verdade que na Europa, se calhar, há uma necessidade maior de novidade, se calhar do que os Estados Unidos, não estou por dentro, mas isso, tudo isso faz-me sentido. E nós não conseguimos... Primeiro, só vamos lançar agora um novo produto, que nem sequer é novo produto, é só... melhoramentos de um produto que já temos, não é? Portanto, agora, e lançámos estes novos dois produtos no ano passado, porque realmente sentimos essa necessidade de mostrar qualquer coisa de novo, mas foi tudo muito seguro, não é? Tudo muito dentro daquilo que já fazemos, muito dentro do espectro daquilo que sabemos que vai funcionar. Portanto, o risco, há sempre risco, não é? Mas o risco é um bocadinho menor. E havia outra coisa também, que agora esqueci que era para dizer, mas já vai voltar. Ok. Mais questões? Nós gostávamos de saber qual é que foi a peça que para si se orgulhou mais de fazer e qual é que devia ter tido mais reconhecimento. Essa pergunta é difícil. Não tens que responder, não é? Todas elas eu tenho uma relação especial, porque foi tudo uma... Tipo, uma relação toda sempre muito próxima pelo desenvolvimento delas, não é? Assim, uma que tu achasses que ia ser um grande sucesso e... Não, porque eu vou sempre com expectativas muito reduzidas. Vou sempre... Porque... Não, honestamente não. Aliás, estou surpreendido que ainda estou cá. Isso é que eu estou surpreendido. É mais isso até. Acho que temos muita sorte e também temos trabalhado para isso, não é? Mas acho que a grande recompensa é ainda estar aqui passado desde que comecei em 2015, a começar a pensar nisto, não é? Lancei a Útil 2017, mas isto só começou mesmo a sério com o Tomás. Eu tenho essa sorte do Tomás e da Chica terem entrado no projeto e tenho sorte não só de os ter ao meu lado, como ainda estar aqui a andar uns passos muito, muito pequeninos, andar para a frente. Esse é mais um orgulho, acho eu. Há mais questões?
Bem, eu queria saber se teria possibilidade dos alunos da ESARG de visitar o espaço para saber como que funciona. E... Sim, bem, é só aparecer. Desde não sejam muitos, não cabem muitos. Bater na porta daria certo. Mas é porque você disse que é muito importante, foi muito importante a ESARG para você. E uma coisa também que eu vejo que tem na ESARG muito é que ela traz muito das empresas para cá. A gente trabalha muito com as empresas. E eu queria saber se teria como, se a gente chegasse lá, oi, tudo bem? Posso ver como funciona? É melhor avisar antes, que pode ser que eu não esteja lá, estejamos não sei onde, mas é literalmente só aparecer. Quer dizer, combinar antes é melhor. Sim, sim. Só para ter a certeza, mas sim, teríamos todo o gosto, obviamente, de vos receber. Claramente. Obrigada. Boa tarde. Pronto, estava a dizer que começou a pensar em 2015, mas depois foi assim em 2020 que a Útil se tornou mais a sério. E isso foi na pandemia, não certo? Então eu queria saber se teve algum impedimento, porque foi tudo complicado. Não como se calhar noutras empresas, porque nós estávamos mesmo a arrancar, não é? Portanto, isto foi o quê? Foi em março de 2020, não foi? Pronto. Não, 19. Fomos para casa 20. Fomos para casa 20, não é? Portanto, nós começámos a sério mesmo no início de 2020. E tivemos alguma sorte que isso não implicava a nossa estratégia era muito reservada, era muito sustentada, não tínhamos grandes emissões no primeiro ano, como estava a dizer, o primeiro ano era realmente reorganizar as operações e por aí fora, não estava muito sustentada em vendas ou prospeção de novos clientes, portanto, para nós não tivemos um impacto muito, muito grande, por sorte. Foi mais difícil em termos de produção, porque depois tinha que trabalhar em casa com os miúdos e não sei o quê, e foi mais duro em termos de trabalho do que propriamente do desenvolvimento da marca, não é? Porque, portanto, tivemos alguma sorte, sim, por não ter sido. Agora, houve realmente certamente para algumas. Quer dizer, basicamente nessa altura o grande impacto foram os retalhistas, não é? Portanto, imagina se eu hoje. Tivesse dependente de uma rede de lojas, não sei aonde, aí estava lixado. E como só tinha uma ou duas lojas, estava dependente de poucas lojas, era mais projeto, por aí fora, o impacto foi residual. Portanto, depois a coisa começou-se a desenrolar e pronto, passámos entre os pinhos da chuva. Sim. Ah, não, aliás, antes pelo contrário, até foi bom porque nessa altura, apesar dos retalhistas estarem sem trabalho, sem grande atividade, as pessoas começaram a olhar para dentro de casa e pensaram, epá, este canto, aí, tudo para o lixo. E compravam online, nós enviávamos. Sim. Até, o único problema foi atrasos com os web designers e por aí fora, isso é que foi chato, mas pronto. Eu tenho curiosidade em saber como é que desenvolve os briefings para os seus produtos ou para os seus projetos. É uma discussão. Como é que eu desenvolvo os briefings? Vejo o que é que me interessaria fazer, não é? Que tipologia é que eu quero fazer. Vejo os meus concorrentes, vejo quem é que está a fazer igual ou parecido. Vejo onde é que eventualmente há ou não uma oportunidade e debato isto com o designer. É basicamente uma discussão. Olha, eu gostava de fazer uma prateleira de parede assim. Olha, já agora, os nossos concorrentes são estes, as coisas vai mais para ali, o material que queríamos usar era este. É bastante informal, não é? É bastante informal. Porque também, normalmente os designers são pessoas que são relativamente próximas de mim e eu tenho essa facilidade.
acontece também que há pessoas que enviam, percebem, conseguem ler a marca e enviam um projeto. E depois as caixas da Caget foi um bocado assim, foi Camille, que eu conhecia da Ecal, disse, olha, tenho aqui uma coisa que se calhar vais gostar. Ah é? Então manda lá para ver se eu gosto. E por sorte fazia sentido. Não é? Já tive outras propostas de outros designers que não faziam sentido. Aí tive que dizer, olha, obrigado, mas não vai dentro daquilo que estamos a pensar ou a ir. Portanto, às vezes ainda é uma forma, um processo muito, muito, muito orgânico. Tens? E andar um bocadinho para trás. Bem, para já agradecer ao Manuel, foi maravilhoso ouvir este trajeto que vem desde 2006. E que parece que agora estamos aqui centrados neste. E a frescura com que falas do projeto agora, como se não houvesse isso tudo para trás, que foi a narrativa que aqui nos trouxeste. E também só salientar este aspecto temporal de um curso de 5 anos. 2 anos a aproveitar do que havia de programas europeus de financiamento para saídas, não é? Para depois então vires fazer o mestrado, e como isso está diferente da nossa experiência atual, que são cursos de 3 anos e o pessoal depois vai diretamente para o mestrado, e portanto acho que nos trouxeste aqui muito que pensar também em termos do quão distante estamos dessa temporalidade. Mas depois fiquei curiosa, entre muitas coisas, mas com aquele projeto da carrinha que foi para Berlim. E com pessoas com quem tinhas cruzado em Portugal, claro. E que depois estavam fora, o facto de estarem nessa situação de deslocação, achas que tipo de frescura é que trazia, ou que tipo de contexto é que trouxe, e se essa carrinha, quando a apresentaram, era assim uma coisa meio ocupa, ou era uma participação oficial? Era uma participação oficial que concorremos, não? Concorremos. Tu, basicamente, tu candidatas-te, és para ou não selecionado quanto o projeto que tens, e depois estás dentro do... É oficial aquilo. Nós estávamos lá no mapa, não é? Mas foi meio assim, ocupa. Até nós estacionámos a carrinha lá fora e ninguém vinha, então temos que ir lá para dentro depois a dar altura, até. Porque pensávamos fogo, mas também temos aqui... Afinal, não há assim tantas pessoas. Era demasiado... não vou dizer artístico, mas era demasiado conceptual. Mas foi ótimo, foi um processo super interessante, porque na altura o Bruno estava a trabalhar com o Martin Bass, portanto ele tinha uma oficina incrível. Alugámos a carrinha, revestimos a carrinha toda com MDF, pintamos alcatifa, não sei o quê, pomos as nossas coisas lá dentro, os nossos projetos, e lá vamos nós. Portanto, estávamos super excitados com aquilo foi uma experiência super, super interessante. Depois estarem em Berlim e conhecer mais pessoas por aí fora era incrível. E era um bocadinho essa coisa de estarmos este grupo, não é? Depois havia mais pessoas, havia o Paulo, que na altura estava a trabalhar com o Julien Carreterro, depois havia um Tiago, que também estava no Martin Bass, ainda havia bastante... Quem nos fez a imagem, o gráfico, foi estou a ver a cara dele. E alguns deles também estavam com esse tipo de financiamento? Não, nem todos. Não, o Bruno estava... O Bruno tinha sido contratado, um bocado assim, por ele. O Tiago também, acho eu. Não tenho bem certeza. Já não me lembro. Acho que o Paulo estava, não tenho a certeza. Portanto, havia alguns que sim, outros que não. Era assim um bocadinho uma misturada. O facto de haver esse programa, se cá também fazia com que se encontrassem. Sim, sim. Ah, o João estava lá a estudar, o João Valente estava a estudar lá no mestrado também, em Eindhoven. Portanto, era uma misturada de pessoas, mas sem dúvida que estes programas ajudaram, porque depois havia, já não lembro se havia muitos ou não, muitas outras pessoas a fazer o InnovArte em Roterdão. Mas era ótimo, porque dava-te um descanso financeiro, não é? Podias estar... Depois também, graças a isso, também pude investir nos projetos que estava para fazer estas exposições e não sei o quê. Portanto, isso foi ótimo. Ah,
Era... Há mais questões? Boa tarde. Futuramente e relativamente a novos produtos que poderá vir a produzir, acha que irá manter o seu registro habitual dentro da metodologia do produzir, evoluir, eliminar? Ou... Não sei. Eu gostava de acrescentar uma Sim. pergunta a esta pergunta, que é, por exemplo, fazer outras marcas com outros... Fazer outras marcas? Para além da Util. A Util, como uma boa marca, imagino eu, que te ensinaram no marketing, há de ter valores, há de ter uma missão, não é? Ou seja, portanto, imagina que tu te apetece fazer outras coisas, sei lá, mais artesanais, ou, imagina, não é? Sim, sim, sim. Tu tens de fazer outra marca, eu, não? Neste momento, não tenho a capacidade mental para pensar, para pensar noutras coisas. Porque também foi tudo uma sequência feliz de eventos, não é? Eu tinha realmente o tempo. Tinha a disponibilidade mental e física para poder fazer isto. Hoje em dia, se eu quisesse fazer uma outra marca, tinha que pensar muito bem. Quer dizer, é verdade que no meio disto pensamos, epá, era muita gira fazer este projeto assim, assado, com aquilo que vamos aprendendo, não é? Pode não caber na Útil, não é? Sim, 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 exteriores, coisas fora. Com a mesma equipa, ou com a mesma equipa, ou não, ou vamos buscar outras pessoas, eu não sei o quê. Mas neste processo, por vezes, isso pode acontecer, que é pensar, isto era porrar, era... Olha lá esta ideia de fazer assim, isso acontece. Mas depois pensamos duas vezes, pensamos, chegou a começar tudo de novo, e não sei o quê. Que já podemos, nós podemos também encurtar porque a questão é, caminho. A empresa, não é? Na verdade, pode ter várias marcas. Sim, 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 pode. Pode perfeitamente, perfeitamente. Mas eu adorava poder fazer isso. Se o consigo fazer, certamente que não, neste momento. É o Tomás. O Tomás também não consegue. Não. É chica, as mulheres fazem tudo. Possivelmente, sim. Mais possível é chica do que... agora, depende muito de... Depende muito, olha, do excitamento que há ou não, peça o entusiasmo com essa ideia ou não, da disponibilidade. Hoje, ao dia de hoje, eu não conseguiria jamais fazer isso. Porque a verdade é que, paralelamente a isto, também faço outros projetos. Portanto, eu estou completamente sobrecarregado de trabalho neste momento. Portanto, mas adoraria, interessa-me, gosto mesmo muito de, sobretudo, mais do que iniciar, gosto muito de iniciar projetos e pensar... este entusiasmo inicial de começar coisas, mais do que se calhar mantê-los para mim se calhar é mais doloroso, mas quem sabe, não é? Há um bocadinho dizia que a Útil ainda estava em expansão. A minha questão é, como é que vê a Útil daqui a 10 anos? Exato. Sim. Exato. Portanto, eu gostaria muito que a Útil tivesse um furgão para poder fazer os transportes devidamente. Muito obrigado. Não, eu, por acaso, é uma coisa que pensamos muito. Qual é que é a dimensão que é ótima para se ter? Não temos, claramente, não temos ambições de crescer para uma coisa descontrolada. Não é descontrolada, isso não é um bocado... Portanto, ainda não sabemos bem qual é que é o nível de faturação que possibilita ter uma equipa pequena e próxima, não é? para trabalhar. Mas imagino que isto seja, daqui a 10 anos, seja uma coisa bastante moderna na forma de trabalhar, portanto, com muita subcontratação de serviços, sobretudo, por exemplo, na parte logística, portanto, não ter sobretudo um espaço de trabalho que está focado sobretudo em desenvolver produto novo e conteúdos, portanto, muito focada também em desenvolver e a pensar de que forma é que é relevante comunicar estes conteúdos, e uma equipa relativamente pequena. E daqui a 10 anos gostava de estar confortável, gostaríamos, eventualmente, acho que posso falar com os meus sócios, gostaríamos de estar confortáveis com uma rede estabelecida na Europa. Portanto, não só na Alemanha e Dinamarca, que
não só na Alemanha, que é onde começamos a estar, mas não tem uma expressão muito pequena, mas começar a ter uma rede de projetos e retalhistas que sejam interessantes. Ok. É? Vá, depois vamos, se calhar, tentar fechar. Então... Eu já apanhei o escaldão. Assim, muito, muito rápido para acabar. Muitos de nós aqui somos finalistas e o que nós gostávamos de perguntar, e também assim se calhar em jeito de conselho, era quais é que foram as suas perspectivas no término do seu curso e que conselhos é que nos poderia dar para talvez um futuro? O que é que nós poderíamos pensar a seguir? O que eu fiz, que já não é o melhor exemplo, o que eu diria hoje para se fazer era ser-se mais planeado, ou seja, pensar em um plano a médio e longo prazo, ou seja, e como é que vocês podiam tomar passos para poder lá chegar. Imaginem, se eu hoje soubesse que ia estar a fazer o útil, se calhar não teria trabalhado em... Mas se calhar, ninguém sabe, não é? Mas imaginemos que o meu objetivo é fazer uma marca daqui a 5 ou 6 anos. Se calhar o que eu faria era começar a trabalhar com numa fábrica primeiro, depois se calhar ir para uma pequena marca de produção para ver como é que a coisa funciona, se calhar depois passava para outra um bocadinho maior. Portanto, se calhar tentar planear e esquematizar que passos é que são necessários fazer para chegar a um objetivo que vocês pensam. Claro que isto é tudo muito bonito, não é? Por mais planos que faças, há muita coisa imprevisível pelo meio, coisas boas e coisas menos boas, mas se tiveres foco, não é? Acho que é melhor, ou é bom, é o melhor conselho, se calhar, que posso dar, é foco para planearem o que querem fazer, não é? Daqui a... definem 5 anos e o que é estar, ter um ateliê, não é? Então, vai, toma os passos necessários para aprenderes o que tu achas que é necessário para daqui a ter anos seres capaz de o fazer. Muito suíço, isto já vem da escola suíça. Ok, diz-me só uma curiosidade, ou seja, a útil ainda não te paga a renda? Não, ajuda a renda. Ok. Tendo muito menos um almoço, por isso. E portanto são esses outros projetos eventualmente que permitem. Tem que compensar, sim. Exato. Ok. É só porque é uma startup, não é? Pelo que eles dizem. Precisa ainda do seu tempo para começar a. Não, é preciso muita resiliência, muita paciência. E depois é preciso também otimismo. Sim, quando ele diz 2020, não é? É que foi mesmo há muito pouco tempo. Portanto... Não, que esta parte nova do útil. Portanto, exato. Eu já venho com bagagem. Exato. Não é? Que às vezes não é bom, não é? Já venho de certa forma cansado. Obviamente que o Tomás e a Chica trazem frescura e trazem uma visão completamente diferente de ver o projeto, que me motiva muito, não é? E se não fosse isso, certamente que hoje não isso seria útil. Se eu estivesse sozinho, hoje não havia útil para ninguém. Ok, bom, eu... Agradecer outra vez ao Manel obrigado, por ter voltado aqui à Exato. Vamos deixar, quer dizer, acho que podemos ainda conversar mais um bocadinho, se o Manel ficar aqui um bocadinho mais connosco, se quiser, mas já informal, com uma bebida, que é para não morreres aí desidratado. Pronto. Normalmente o nosso problema nas Caldas é ao contrário, é o frio, não é? E a chuva. Será que podemos fazer os seminários na rua? Não é? Pronto, e não este. Eu vinha preparar este... para o microclima, realmente. Pois, mas pronto, são as alterações climáticas. É, exato. Bom, obrigada a todos. E hoje foi a última sessão com convidados, dia 1 de junho. Vamos voltar aqui o dia inteiro para discutir, a partir do design, muitos temas atuais ou menos atuais, políticos, sociais, que os alunos de terceiro ano nos vão trazer. Como? Através de design.